Minhas joias, minhas queridas crocheteiras e meus queridos crocheteiros, tudo bem com vocês? Para você que está chegando agora no canal pela primeira vez, sejam muito bem-vindos. Eu sou o professor Ned Guzman, esse é o seu canal de crochê. Para você que já me segue há muito tempo, ó, um beijo e muito obrigado pela companhia. Aproveita que está chegando agora, se inscreve no canal se ainda não é inscrita, deixa aquele gostei e o mais importante, ativa esse sininho que tem aqui embaixo, para não ficar por fora de nenhum vídeo, para receber notificações de todas as peças que eu colocar, tá bom? Então faz o seguinte, pega agulha e linha que já vai começar mais uma aula. Olá pessoal, na aula de hoje eu trago para vocês essa linda almofada, para vocês que estavam pedindo aí almofadas. Faz um tempão que eu não gravo e eu trago para vocês hoje essa linda peça toda trabalhada em margaridas no ponto pipoca. Fica linda para você decorar a tua casa, fica linda para você dar de presente e eu vou ensinar para vocês a partir de agora, tá bom? Então vamos começar a nossa aula. Para a aula de hoje nós vamos precisar de um novelo do barroco natural da Círculo, fio número 6, um novelo de barroco Max Colo da Círculo número 6, essa cor é o 1289. Nós vamos precisar de um novelo do barroco Multicolo nessa cor aqui, que é a 9392, e um novelo do barroco Max Colo branco, também de 200 gramas. Eu vou usar uma sobra que eu tenho aqui, mas você precisa apenas de um novelo como esse de 200 gramas. Eu vou usar agulha para crochê 3,5 milímetros e uma tesoura para cortes e arremate dos fios. A nossa almofada ela será composta de 16 quadradinhos como esse aqui. No começo a gente vai usar o barroco amarelo, depois a gente vai usar o branco, em seguida o verde e para finalizar a emenda dos quadrados o barroco natural. Com o barroco amarelo nós vamos iniciar fazendo um anel mágico. Puxei o fio, aqui nós vamos trabalhar 8 grupos de 2 pontos altos fechados juntos. O primeiro nozinho eu não conto, é apenas para amarrar o anel. Faço uma, duas correntinhas, lacei o fio, vou no meio do anel mágico, tiro 2 e tiro 2. Aqui eu já tenho o primeiro grupo. Duas correntinhas de separação, lacei o fio, vou no meio do anel mágico, tiro 2 e deixo um ponto na agulha. Laço novamente, tiro 2 pontos e aí eu laço, que eu já tenho 3 na agulha, puxo todos de uma vez. Vamos fazer mais um. Uma, duas correntinhas, lacei o fio, tiro 2, deixo 1 na agulha. Lacei novamente, tiro 2, deixo 1 na agulha, fecho todos, eu vou fazer 8 repetições e já volto. Agora que eu fiz os 8 grupos, eu vou puxar esse anel mágico aqui, vou fechar ele, vou fazer 2 correntinhas e vou encerrar no início da carreira com um ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e corto esse fio e tá pronto o miolo da nossa flor. Agora eu venho na próxima correntinha, puxo esse fio que eu acabei de cortar, divido ele em 2, a gente já vai fazer já o arremate. Dividi ele em 2, eu passo novamente na mesma correntinha e puxo esse fio para frente. Aqui agora eu vou dar 2 nozinhos, 1 e 2. Eu deixo esse fio aqui que eu vou trabalhar a pipoca aqui em cima. E venho para o avesso e vou passar esse fio do anel mágico por alguns fios aqui do meio. Você pode fazer isso com agulha de tapeceiro, que vai facilitar mais a sua vida. E eu vou puxar aqui pelo meio, vou dividir esse fio em 2. Olha só, ele tem 6 cabos, você divide 2, ficando 2 de 3. Eu pego qualquer outro pontinho aqui, vou puxar a metade desse fio e vou fazer os mesmos nozinhos que eu ensinei para vocês agora há pouco. Um nó,
e 2. Aqui eu já posso cortar esse fio, ele já está arrematado, já facilita bastante a nossa vida. Aqui agora eu venho com o barroco Max Colo branco e nós vamos amarrar aqui onde eu finalizei o amarelo. Puxei e novamente dois nozinhos. Um e dois. Prendemos o fio, eu seguro aqui esse fio atrás e nós vamos agora trabalhar uma pipoca de 5 pontos altos. Puxei, faço uma, duas, três correntinhas. Lacei o fio novamente, eu vou trabalhar mais 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Com as três correntinhas, nós ficamos com 5 pontos altos. Eu largo o fio, venho na terceira correntinha do início, introduzo a agulha e puxo esse fio, formando assim a primeira pipoca. Trabalho uma, duas, três, quatro correntinhas, no próximo espaço, 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro e 5. Vamos formar a segunda pipoca. Largo o fio, venho no primeiro ponto alto, pego a laçada e puxo. E dessa forma, mais 4 correntinhas. E dessa forma, nós vamos distribuir em toda a volta 8 pipocas. Cheguei no final da carreira, já tenho as 8 pipocas. Agora eu faço, já fiz uma correntinha, 2, 3, 4 e vou encerrar lá no começo, em cima da pipoca. Puxei, faço um baixíssimo, uma correntinha, corto o fio novamente, puxei. Agora eu vou fazer o seguinte, de novo da mesma forma. Vou na primeira correntinha, puxo esse fio, trouxe ele para o meio, vou abrir aqui, vou dividir em dois. Vou na próxima correntinha, que está logo do lado, introduzo a agulha e puxo a metade desse fio. E da mesma forma, eu vou dar um nozinho e dois. Agora, nós vamos entrar aqui com o barroco multicolo verde, já fazendo a parte aí do quadrado, simbolizando aqui as folhas. E aqui eu vou amarrar o fio novamente aqui. Amarrei com dois nozinhos, um e dois. E aí eu vou fazer aqui um leque de 6 pontos altos. Puxei o fio, uma, duas, três correntinhas, mais 2 pontos altos, completando 3. 2 e 3. Duas correntinhas, eu vou trabalhar mais 3 pontos altos. Um, dois e três. Nós temos aqui o primeiro leque. Uma correntinha de separação. No próximo espaço, 3 pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. No próximo espaço, um leque. Um ponto alto. 2, 3, duas correntinhas e mais 3 pontos altos, 1, 2 e 3. E dessa forma, nós vamos trabalhar em toda a volta, distribuindo um leque, 3 pontos altos, um leque, 3 pontos altos e eu já volto. Cheguei então no final da carreira, aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, faço uma correntinha e corto esse fio e vou conduzir ele da mesma forma até o meio da correntinha. No próximo ponto, puxei, passei. Vou no próximo ponto, puxei, passei. Vou na primeira correntinha, puxo o fio, abro ele ao meio,
pego na próxima correntinha, puxo e aí faço os dois nozinhos. Agora nós vamos fazer mais uma carreira. Deixa eu mandar um detalhe. Aqui, aquele fio que ficou preso aqui atrás, olha, você já pode cortar, ele já está arrematado, já facilita aí a nossa vida. Agora nós vamos entrar com o barroco natural, fazendo aqui mais uma carreira igual, e aí na próxima a gente já faz a emenda. Venho aqui, puxei o fio, amarro de dois nozinhos, um e dois. E aqui eu puxo, faço leque sobre leque, três correntinhas mais dois pontos altos, um e dois, duas correntinhas mais três pontos altos, um, dois e três. E eu sigo fazendo uma correntinha no próximo espaço, três pontos altos, um, dois e três. Uma correntinha no próximo espaço, um, dois e três pontos altos. Uma correntinha no próximo espaço, leque sobre leque. Três pontos altos, dois, três. Duas correntinhas mais três pontos altos. Um, dois e três. E dessa forma nós vamos trabalhar em toda a volta. Terminei, pessoal, a carreira. Já fiz o arremate igual eu ensinei para vocês. Agora nós vamos fazer a emenda. Eu já tenho alguns prontos aqui até a parte do verde. E o que nós vamos fazer é como eu já ensinei em alguns vídeos aqui. A primeira parte, eu vou fazer o primeiro leque. Vou fazer o segundo grupo, o primeiro grupinho de três pontos altos, vou fazer o segundo grupo e no segundo leque eu volto para a gente emendar. Como eu falei para vocês, eu fiz o primeiro leque, segui a carreira, cheguei no segundo leque, fiz os três pontos altos, eu venho lá na aplicação que está pronta, fecho com um ponto baixo do lado de lá, volto para cá, faço três pontos altos, um, dois e três. Antes de fazer os três pontos altos, eu vou do outro lado, não precisa de correntinha, fecho um ponto baixo do outro lado, volto para a base para fazer os três pontos altos. Um, dois e três. Vou do outro lado na aplicação que está pronta, faço um ponto baixo. Volto para a base do verde, três pontos altos. Um, dois e três. Vou do outro lado no último espaço, um ponto baixo. O próximo espaço é leque, eu faço três pontos altos. Um, dois e três. Vou no meio do leque, faço um ponto baixo, volto para a base, termino o leque de três pontos altos. Um, dois e três. Já emendamos aqui os dois primeiros quadrados. Agora eu vou seguir fazendo a lateral que falta e volto para dar dica das outras emendas. Finalizei, pessoal, a emenda dos dois quadrados. O que eu vou fazer agora é emendar mais dois para ficarmos aí com uma tira de quatro aplicações, ou seja, de quatro quadrados. Eu vou emendar o terceiro e vou emendar o quarto e volto para a gente fazer a emenda da outra carreira. Olha só, pessoal, emendei as quatro aplicações, os quatro squares. Agora nós vamos emendar uma outra tira da mesma forma. Já fiz o primeiro lado, eu venho aqui nesse primeiro leque e vou fazer a mesma emenda que eu fiz
Nas quatro aplicações, vou emendar esse lado e depois eu termino a aplicação e volto para a gente emendar a próxima. Olha só, pessoal, vocês já sabem como fazer a emenda, agora eu vou apenas indicar a vocês como fazer. Essa próxima aplicação nós vamos começar desse canto, a gente vai emendar até aqui ao meio, vou emendar leque com leque, depois eu volto emendando essa. E dessa forma você vai emendar aí as 16 aplicações. Eu volto para a gente fazer já a montagem da almofada. Terminei de emendar as 16 aplicações. Olha só que coisa linda que tá essas margaridas. O que nós vamos fazer agora é uma carreira a mais aqui de tijolinho circulando toda a almofada. Eu venho com o barroco natural, vou prender em um dos cantos, em um dos leques, com dois nozinhos. Um e dois. E aqui eu vou fazer leque sobre leque. Subo três correntinhas. Uma, duas, três. E faço mais dois pontos altos. Um e dois. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Um, dois e três. Nós vamos seguir com o mesmo trabalho de grupinhos de três pontos altos. Uma correntinha no primeiro espaço, três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha no próximo espaço, um ponto alto, dois e três. Uma correntinha no próximo espaço, um, dois e três pontos altos. Aqui nós chegamos na parte da emenda, onde nós temos um leque de um lado e um leque do outro. Como nós faremos aqui? Uma correntinha, na correntinha do leque eu faço um ponto alto, no meio da emenda um ponto alto, na correntinha do outro leque um ponto alto. Grupinho de três pontos altos ficaram assim dessa forma. Uma correntinha e eu vou seguir fazendo em toda a volta essa mesma repetição, fazendo três pontos altos em cada separação e chegando na emenda nós vamos fazer dessa forma. Chegou no canto, eu faço leque sobre leque e sigo fazendo o mesmo trabalho. Ficou pronta aqui a parte do espelho da almofada. Eu dei toda a volta fazendo a carreira do ponto tijolinho. A medida que essa almofada está dando é 40 centímetros, 41, dependendo do seu ponto. A medida de cada quadrado desse é 10 centímetros. Esse 1 centímetro que está passando é exatamente a volta que nós fizemos na almofada. Eu vou reservar essa parte. O que nós vamos fazer agora é a contracapa da almofada, a parte de trás, que é nada mais nada menos do que um quadrado, um quadradinho da vovó, um mega square. Aqui, deixa eu voltar para vocês aqui para mostrar uma coisa. Entre um leque e outro, nós temos aí 15 tijolinhos. E aqui, esse square que eu vou fazer, esse quadrado também terá entre um leque e outro 15 tijolinhos. No total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17 carreiras. Esse quadrado aqui todo mundo já sabe fazer, mas eu vou fazer o início para você que está começando no crochê não ter dúvida. Eu venho com o barroco natural, vou iniciar fazendo 6 correntinhas. Uma, duas, 3, 4, 5 e 6. Fecho na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. Coloco mais dois para formar três pontos altos. Um,
E 2, nós temos aqui três pontos altos, duas correntinhas mais um grupo de três pontos altos. 1, 2 e 3. Duas correntinhas e nós vamos fazer mais dois grupos, ficando aí com quatro grupos de três pontos altos. Cheguei no final da carreira, eu tenho os quatro grupos. Faço duas correntinhas e fecho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar na perninha de trás do ponto, olha só, um ponto baixíssimo, na perninha de trás do próximo ponto, um baixíssimo, cheguei na correntinha, um baixíssimo. Agora em cada canto nós vamos trabalhar um leque de seis pontos altos. Subo uma, duas, três correntinhas. No mesmo ponto, mais dois pontos altos. 1 e 2. Duas correntinhas no mesmo espaço, mais três pontos altos. 1, 2 e 3. Uma correntinha apenas de separação e eu vou trabalhar um leque no próximo canto. Um ponto alto, 2 e 3. Duas correntinhas e mais três pontos altos. 1, 2 e 3. E eu vou seguir fazendo uma correntinha, um leque, uma correntinha, um leque e finalizar a carreira. Cheguei novamente no final da carreira, eu tenho aqui os quatro leques, olha só, já formando o quadrado. Uma correntinha, conto uma, duas, três. Na terceira correntinha, um ponto baixíssimo e vou com um ponto baixíssimo até chegar na correntinha. Nessa etapa agora, você vai observar que se formou um espaço entre um leque e outro. Nós vamos manter leque sobre leque e três pontos altos para cada espaço que se formaram. Subo uma, duas, três correntinhas. No mesmo espaço, dois pontos altos se formando três. Um mais um, dois. Duas correntinhas, um ponto alto, dois e três. Uma correntinha, fiz o primeiro leque. No espaço onde se formou três pontos altos. Um, dois e três pontos altos. Uma correntinha, eu vou no próximo leque, faço leque sobre leque. 1, 2, 3. Duas correntinhas. 1, 2 e 3. Ok, você vai observar o seguinte detalhe. Na primeira carreira de leques, nós tínhamos um espaço. Eu fiz a próxima carreira e se formaram mais um, ficando com dois. A cada carreira, nós teremos um espaço a mais e nós vamos seguir fazendo aí leque sobre leque e três pontos altos em cada espaço, formando aí até 17 carreiras. Cheguei no final da carreira e dessa forma nós vamos seguir fazendo. Como eu mostrei esse aqui que já está pronto, por 17 carreiras, e eu já vou voltar mostrando a vocês como nós vamos fechar a almofada. Só lembrando que entre um leque e outro, nós temos aí 15 grupinhos de três pontos altos. Nós começamos com um, depois fizemos dois, depois três, depois quatro, e assim até chegar em 15 grupinhos de três pontos altos, formando 17 carreiras. Agora que já está tudo pronto, a parte de trás da almofada e a parte do espelho, nós vamos fazer a montagem. Eu vou virar esse aqui com o direito para baixo, o avesso para cima, venho com a almofada, o avesso para baixo e o direito para cima. Quando a gente virar, vai aí estar os dois do lado direito, esse no direito e esse também no direito. Nós vamos fechar a almofada fazendo um biquinho de acabamento no tom do verde,
mas você pode escolher aí em fazer no branco ou fazer com amarelo, ou quem sabe terminar também com o natural. Eu vou colocar o verde para poder dar um destaque aí na almofada, e se vocês acharem legal, vocês também colocam o verde. Aqui eu tenho canto com canto, leque com leque. Eu venho no espaço anterior e vou amarrar o fio juntando os dois, a parte da frente com a parte de trás, e fazer aqui dois nozinhos. Um e dois. Nessa parte aqui eu vou subir primeiro quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Ponto baixo no mesmo espaço. Em seguida faço oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, no mesmo espaço, um ponto baixo. E aí eu vou repetir quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro, e no mesmo espaço eu faço mais um ponto baixo. Nós fizemos aqui essa folhinha e vai ser esse biquinho que nós vamos fazer em toda a almofada. Faço agora uma correntinha junto leque com leque. Nós vamos prender o de trás e o da frente. Um ponto baixo, quatro correntinhas. Duas, três, quatro. Um ponto baixo no mesmo espaço. Na sequência, oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No mesmo espaço, mais um ponto baixo. E eu volto a fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro, no mesmo espaço, um ponto baixo. E assim nós vamos fazer em toda a volta. Vamos para o próximo. Uma correntinha, vou juntar os dois espaços da frente e o de trás, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, um ponto baixo. E vou repetir 4. Uma, duas, três, quatro. E um ponto baixo. E sigo a mesma sequência. Uma correntinha, um ponto baixo, juntando os dois espaços. Vai ficando dessa forma. Eu vou trabalhar em toda a volta. De que forma assim? Vou fechar esse lado. Vou fechar o segundo, vou fechar o terceiro lado e eu vou voltar aqui, porque eu vou mostrar para vocês que essa parte a gente não vai fechar, que é onde nós vamos colocar o enchimento da almofada. Então vamos nessa sequência aí e eu já volto para mostrar para vocês a etapa final. Então, pessoal, percorri toda a volta, fiz esse lado, fechei o primeiro lado. Fechei o segundo lado, fechei o terceiro, e esse aqui agora vai ficar aberto. Olha só, eu tô aqui já no cantinho, já fiz a folhinha do canto, e nós vamos fazer mais uma fechando esses dois lados, o primeiro e o segundo espaço. Eu faço uma correntinha, prendo os dois juntos. Aqui eu faço o mesmo trabalho. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Prendo no mesmo espaço. Uma, duas, três, quatro. Prendo no mesmo espaço. Nós vamos continuar fazendo o mesmo trabalho, sendo que agora só desse lado e não vamos fechar, vamos deixar do outro lado. Vamos fazer apenas no espaço da capa de cima. Uma correntinha, venho aqui, um ponto baixo e sigo com o mesmo trabalho. Quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, um ponto baixo.
E eu vou seguir uma correntinha, prendo no próximo espaço e eu vou seguir fazendo até chegar no final. Cheguei no final da carreira, terminei, olha só, ficou a parte aberta, como eu falei para vocês. E aqui nós vamos encerrar com uma correntinha. Eu venho aqui no começo, lá naquele primeiro ponto baixo, e faço um ponto baixíssimo. Aqui eu venho aqui agora, olha só, pego essas duas perninhas aqui e faço novamente aqui um ponto baixíssimo. Por quê? Para trazer esse fio aqui para o meio. E agora nós vamos fazer aqui 80 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu já ensinei para vocês esse fechamento em outras almofadas. Nós vamos fazer 80 correntinhas desse lado. Depois eu vou cortar o fio, vou prender o fio aqui nesse pontinho daqui e vou fazer mais 80 correntinhas. Depois a gente vai entrelaçar quando a gente colocar o enchimento. Então vou fazer 80 correntinhas e volto. Fiz as 80 correntinhas desse lado, viro para esse outro, vou prender o fio como eu falei nesses dois pontinhos aqui. Deixa eu puxar para cá para não ficar desfocado. Amarrei aqui dois nozinhos. Um e dois. Volto no mesmo espaço, puxo o fio e faço mais 80 correntinhas. Finalizei, olha só, coloquei as duas correntinhas de 80 aqui, os dois cordões de 80 correntinhas. Agora eu vou colocar o enchimento e volto para a gente trançar e fechar a almofada. Coloquei, pessoal, o enchimento. Eu coloquei dessa cor que era o que eu tinha em casa. Quando vocês forem colocar o de vocês, procura colocar num tom natural ou no branco para poder combinar com a almofada. Não dá para mostrar ela muito por conta da mesa que é pequena, mas dá para ver os detalhes. Olha só como ficou. O biquinho de acabamento tá perfeito, eu gostei bastante. E aqui agora nós vamos trançar esse fio aqui, fechando esse até o meio e também trazendo o outro. De que forma eu acho que dá para mostrar para vocês aqui. Olha só, eu venho nesse ponto aqui, puxo aqui, ó, coloco aqui, coloco aqui e vou puxar. Procurar uma forma melhor para mostrar para vocês. Eu vou trançando aqui junto. Coloco para cá. Olha só. Eu puxo ele aqui para esse lado. E vou no próximo ponto. Coloco a agulha aqui e puxo para cá. Vou fazendo um zigue-zague com esse cordão. Você está dando para perceber aqui, ó. Olha só, e vou puxando. Coloquei nesse próximo de cá, aqui, e vou no de cima e faço da mesma forma. Puxo aqui, puxo o cordãozinho. Deixa eu ver aqui. Olha só, nesse ponto que fica abaixo da folhinha, tá? E vou puxando como se fosse um alinhavo de costura. E aqui, olha só, ó, e vai fechando esse ponto, vai fechando até o meio. Depois do meio, eu pego a outra e levo, e aí eu volto pra gente dar um lacinho. Olha só, fiz o trançado até o meio desse lado e voltei para fazer o início desse para se restar alguma dúvida. Eu tô aqui, eu tenho o primeiro espaço. Eu vou colocar no primeiro espaço, vou puxar por dentro. Eu venho no pezinho da folha, trago para frente e volto por dentro aqui da folhinha, ó, na parte daquela correntinha que nós fizemos de separação. Puxei, trançou. Eu vou novamente no próximo espaço, puxo, volto no meio da próxima folhinha. Olha só, de dentro para fora. Coloquei aqui de dentro para fora, puxei aqui
e volto na separação. Ó. Você vai ver que tem os três pontos altos, é aqui no meinho que eu volto. Vou fazendo esse trançado, olha como vai fechando, e vou levar esse fio até o meio e aí já volto. Cheguei então no final, ó, fechei toda a almofada. Isso aqui fica fácil para depois vocês tirarem para lavar. Mas se você quiser colocar um botão aqui, encher de botão também pode. Se quiser colocar um zíper, vocês ficam aí à vontade. Essa forma eu acho mais prática e mais rápida. Aqui sobrou o fio, eu só vou dar um lacinho elegante aqui. Olha só. E ok, tá pronta aqui essa almofada de margaridas. Eu achei que ficou linda. Uma outra opção para vocês é fazer esse miolo marrom. A parte do branco vocês fazem no amarelo e aí vai simbolizar um girassol. Vocês podem fazer aí também com a flor rosa e fazer uma coleção de almofadas. A almofada de crochê é top, todo mundo gosta. E essa foi nossa aula de hoje, essa linda almofada margaridas para você que gosta bastante de almofada. Foi mais uma peça pensada com muito carinho para você. Se você gostou, deixa aquele gostei, se inscreve no canal se ainda não é inscrita e se fizer, posta com a hashtag FizConed que eu quero ver o teu trabalho, tá bom? Então que Deus possa abençoar a vida e as mãos de todos vocês. Um grande beijo do professor Ned Guzman e até a próxima aula.